Meninas, hoje eu vim aqui falar um pouco para vocês sobre a bolsa Luxemburgo. Essa bolsa é uma bolsa super espaçosa, tá? O diferencial dela é que ela leva du ela tem duas divisórias, tá vendo? Aqui, ó, ela tem bolsinho porta-celular, porta-chave. Ela já vai com espelhinho dentro, tá? Olha que lindo, Pablo, dá um zoom. Olha que lindo o forro dessa bolsa. Além disso, ela tem uma segunda divisória aqui, que é bem grandona também. Pablo, dá um zoom aqui. Olha o forro dessa bolsa, que luxo. E além disso, meninas, ela também tem um bolso bem grande aqui. Ou seja, na verdade, ela tem três divisórias, porque o bolso dela é bem grandão. Essa, meninas, é uma bolsa toda em couro legítimo nobre. Toda a ferragem dela é uma ferragem de luxo que não oxida, não descasca. A outra coisa bem legal, ela também tem um bolso bem grande aqui na frente, tá? Que dá pra você colocar moedas, dá pra colocar até o celular dentro. Deixa eu virar pro Pablo pegar. Olha, é um bolso bem profundo. E o diferencial também dela é que ela é alça de antebraço, tá? Que deixa a bolsa mais charmosa, mais chique. Mas também ela já vai com a alça transversal, caso, né, a pessoa goste da alça transversal. Ela tem um acabamento bem legal na lateral, tá vendo? Que você pode aumentar ou diminuir. E é uma bolsa toda em couro legítimo nobre, ferragem de luxo que não oxida, não descasca. E ela também é toda feita em alta costura. Temos ela na cor caramelo, café e castor. Beijo, meninas!